Fala galera, beleza? Meu nome é Rafael, esse é mais um vídeo do canal Buscando a Meta. Vamos hoje fazer uma junção de setups. Canal junto com suportes e resistências a partir de topos e fundos. Então a gente vai pegar o canal e o conceito de suportes e resistências, a gente vai juntar. Por quê? Porque é assim que se trabalha dentro de uma análise. Você junta as suas informações para tomar a sua melhor decisão. Então hoje eu vou mostrar algo que é muito bom, muito poderoso e é o básico, gente. O básico do básico do básico. Para vocês poderem começar a olhar para as análises gráficas de uma forma diferente. Só que lembrando, gente, isso aqui não são informações de compra e venda, tá bom? Muitas coisas são mais importantes às vezes do que isso. Então, não é para vocês saírem comprando ou vendendo. Isso aqui é o nosso olhar, é aquilo que nós estamos vendo no mercado financeiro e que nós queremos passar para vocês, tá bom? Então, vamos lá, vamos tirar aqui a imagem para a gente poder ter todo o gráfico. Por que que ele está pequenininho dessa forma? Porque não interessa para mim, de forma alguma, entender onde estão os candles. Para mim, a coisa mais importante desse gráfico é eu entender onde estão os topos e fundos e conseguir fazer um canal. Eu estou no gráfico de 15 minutos, tá? Se eu estou no gráfico de 15 minutos, eu estou procurando movimentos curtos, movimentos esses que podem ser caracterizados como day trade. Se vocês ainda não entenderam bem os conceitos de day trade e swing trade, eu peço que vocês assistam ao nosso vídeo anterior sobre as diferenças entre day trade e swing trade, para que vocês entendam de fato o que eu estou fazendo aqui, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa, o que que eu faço quando eu tenho um movimento como esse aqui, tá? O que que eu posso fazer num movimento como esse? Eu vou traçar um topo, vou traçar os fundos, tá? E agora eu tenho um movimento de consolidação. Aqui eu tive um forte rompimento de fundo. O que que eu tinha que fazer aqui embaixo? Marcar esse fundo. Tá? Rompi aqui de novo. Pô, vou ficar esperto. Por quê? Porque o meu canal de consolidação, ele é o canal mais importante, porque ele que vai me dar a direção de um possível canal de alta ou de baixa. Então, olha só o que aconteceu aqui. Eu rompi o meu topo do canal de consolidação e na volta eu não atingi o fundo da consolidação. Né? Então eu fiz o movimento de uma onda 1, fiz uma correção de onda 2 e na hora que eu subi, eu rompi o topo anterior. Já liguei o meu sinal de alerta. Por quê? Porque a gente sabe que todas as vezes que isso aqui acontece, eu posso ter um início de canal para eu poder operar. Tá? Então olha só, o que que eu vou fazer num movimento como esse? Eu pego uma linha e coloco essa linha paralela aos meus dois topos, tá bom? Ó, bem aqui, ó, paralela aos meus dois topos. Coloquei minha linha paralela aos meus dois topos. O que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar uma linha de fundo paralela a essas linhas aqui também, pegando o meu fundo anterior e o meu fundo que eu fiz na minha onda 2. Olha aqui. Pronto. Nesse momento, eu fiz um canal, ele está paralelo, vocês podem ver que é a mesma distância que eu tenho no meu início, eu tenho no meu fim. Então, eu tenho um canal pronto, tá bom? Um canal que está pronto. Agora, como eu vou utilizar o primeiro conceito de topo e fundo para suporte e resistência? É muito simples. Se eu pegar aqui uma linha e colocar nesse topo, e eu colocar uma outra linha nesse topo aqui, o que que eu estou fazendo? Eu estou marcando os meus dois topos, ok? Ó, se eu quiser ser mais um pouquinho aqui, ó, mais milimétrico aqui em cima desses topos, ó. Então aqui, eu tenho os meus dois topos marcados e eu tenho o início de um possível canal de alta. Se eu tenho esses dois topos marcados, o que que eu vou notar aqui? Prestem atenção nessa dica.
quando você tem um rompimento desse topo, né, e o fundo toca neste topo que agora era uma resistência, no caso, então, o que era resistência se tornou suporte. Se você ainda não entendeu os conceitos sobre suporte e resistência, assiste o nosso primeiro vídeo aqui sobre suporte e resistência, a partir de topos e fundos. Você precisa desses conceitos para você poder entender o que eu estou falando. Então, aqui, o que era resistência agora se tornou suporte. Esse movimento se chama pullback. Lembrem desse nome, pullback. Pullback é um movimento onde o suporte se torna resistência ou a resistência se torna um suporte. No caso aqui, o que era uma resistência se tornou um suporte. Se fosse de fundo, o que era suporte se tornaria uma resistência para o preço. Esse movimento também pode ser caracterizado como movimento de N. Tá? Por que o movimento de N? Porque você vai subir com uma onda 1. Ó, vamos supor que você tenha uma linha de resistência aqui. Você subiu rompendo uma onda 1. A onda 2 foi em cima dessa linha de resistência que você tinha. E depois você avançou. Isso aqui a gente pode chamar de movimento de N. E é o fato que aconteceu aqui, ok? Quando isso aqui acontece, existem duas coincidências aqui nesse ponto. Primeiro, você tem uma informação de fundo de canal. O fundo do canal, como você já sabe, a gente tem uma informação de compra. Outra informação muito importante é que você tem uma zona de resistência que agora se transformou em suporte, o que caracteriza um pullback. Nesse ponto, você tem o seu ponto de compra mais forte. Por quê? Porque você tem agora duas informações. Você tem um pullback acontecendo naquele ponto, né? Que era um topo importantíssimo, era uma resistência importantíssima para o preço, que agora se transformou em suporte. E você tem o fundo do canal. Então, esse é o teu ponto, o teu alvo de compra. Então, o teu stop seria isso aqui. Ó, o stop estaria aqui no rompimento. Então, olha só, você tem esse stop. Você tem essa zona de entrada. E você tem esse alvo. Olha o risco retorno. Zona de entrada, stop e alvo. Tá lá. Risco retorno maravilhoso. Estamos falando, obviamente, em day trade. Olha só o tamanho dessa compra, né? Para onde ela foi. 1.780 pontos. Obviamente que aqui, ó, 1.200 pontos seria o principal, né? Porque aqui você teve uma devolução depois de 600 pontos, ninguém iria devolver metade de uma projeção inteira, né? Então aqui, essa operação deu 1.200 pontos, poderia ter dado até 1.600 pontos dentro do alvo. Viram só? Vamos tentar ver aqui uma outra diferença. No caso, se fosse um canal de baixa. Não, melhor. Vamos ver se fosse para o diário, né? Como a gente interpretaria esse movimento no diário. Vamos deletar aqui esses estudos. Tá? Prestem atenção. Aqui a gente já vê claramente, temos um canal de baixa, né? Aqui vocês já conseguem ver, já conseguem visualizar o que eu estou falando. Ó. A grosso modo, temos aqui um canal de baixa. Aí. Temos um canal de baixa. Bem aqui, né? Forte. Foi rompido algumas vezes, mas a gente já viu que esse canal está forte, né? Olha só que legal.
temos aqui uma consolidação. Aqui até aqui. Tivemos um rompimento bem aqui. Qual é o ponto onde seria o pullback? Pullback seria aqui, ó. O que era resistência para o preço, agora se tornou suporte. E o que que eu tenho que prestar atenção? Se essa onda aqui, ó, esse canalzinho será respeitado ou não. Espera aí, deixa eu tentar colocar ele paralelo. Aqui, ó. Se ele vai ser respeitado ou não. Se ele for respeitado, então encerramos tendência de baixa, vamos para alta. Se ele não for respeitado, pode devolver tudão. Aqui o stop é curto, o alvo é longo e tivemos um ponto essencial, um ponto primordial, que foi o pullback dentro do gráfico diário. Obviamente que aqui no gráfico diário estamos falando de posições de swing trade, posições longas. No gráfico de 15 minutos, estávamos falando de posições de day trade, tá bom? Então, vou tentar gravar mais vídeos mostrando para vocês mais junções de setups, para que vocês consigam fixar melhor a matéria, mas só isso daqui já vai ajudar vocês pra caramba, a terem uma, pelo menos uma visão melhor sobre o preço. Uma outra aqui, ó, um outro ponto, antes que eu esqueça, olha esse aqui. Fizemos um fundo, marcou. Fundo duplo, jogou para cima de novo. Tava no fundo do canal, jogou para cima. Caiu. Na hora que subiu, pullback. O que era um suporte, agora se tornou uma resistência. Queda. De novo, o que era um suporte se transformou em uma resistência. E esse aqui coincidiu praticamente com o topo do canal. Melhor risco retorno da operação de venda estaria aqui. Tá? Pegamos até essa operação aqui, tá com a galera. A gente conseguiu pegar essa operação aqui todinha de queda. Todinha não, a gente saiu aqui, quando bateu no fundo do canal. Mas a gente conseguiu pegar essa pernada aqui de queda, pernada linda, né? De queda, porque pullback. Tivemos um suporte que agora se transformou em uma resistência e coincidiu com o topo do canal. Tá vendo como é que o básico você já consegue transformar em algo que funciona? Só o básico você já consegue transformar, tá bom? Então espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Se inscrevam aqui no canal, deixem aquele like. E se vocês precisarem de mais algum outro vídeo, pô, Rafael, mostra de novo aí, cara. Dê mais exemplos e etc. A gente vai estar gravando de novo para vocês, mostrando novamente essas funcionalidades. Espero realmente estar ajudando vocês. Um abraço para vocês. Até a próxima. Tudo de bom. Tchau, tchau.